curso de manicure do CRAS do São Fernando tem atualmente 23 alunos. A pouca quantidade de alunos e a baixa no interesse pelo curso fez que a Secretaria de Assistência Social cancelasse temporariamente o curso. Mas as aulas irão até setembro e os alunos que concluírem receberão o diploma do curso. Esse recurso que é pago a ela e mais alguns oficineiros não melhorou, né, financeiramente. Então, o que nós estamos fazendo? Oferecendo outros cursos, terminando alguns cursos e continuando com outros. Esse curso dela termina agora em setembro. Ele não é um curso que faz o ano inteiro. Então, ela vai fazendo por turma e aí vai terminando. Então, em setembro, termina o curso de manicure. O que nós vamos fazer? Com esse recurso que é pago à manicure, nós vamos fazer o de culinária. O que eu tenho escutado é assim, que ela está sendo demitida porque nós não avisamos. Isto não é verdade. Nós temos uma profissional aqui da secretaria que cuida da parte de convênios e desses instrutores. Ela foi até ela, disse isso. Ela tem até setembro, né, para se organizar. Então, ela dá aula neste CRAS e em outro CRAS. No outro CRAS, ela ainda permanece porque foi renovado, porque ainda tem turma. A secretária esclarece sobre a lista de espera para esses cursos. Se esta lista existe, como foi colocado, não, a coordenação não está ciente disso e nem eu. Mas pode estar com a professora. Então, assim, esta lista pode estar repassando à coordenadora, Fabiane Cugo, que a partir de hoje é até bom estar falando, que a população está vendo, que a Fabiane é assistente social de lá, então ela passa a partir de hoje a assumir essa coordenação. A coordenação anterior, ela está aqui conosco na gestão. E aí nós vamos criar essa próxima turma, quando terminar essas outras oficinas. Uma pesquisa feita há 3 meses com os alunos apontou os cursos de maior interesse. O principal deles foi o de culinária. A primeira é culinária. Então, nós tivemos aqui, primeiro lugar, pedido da população usuária de lá, culinária. Depois, confeitaria e padeiro, eles querem aprender a fazer bolo, doce, né? Depois, corte e costura, artesanato, a informática. Depois, aqui, ele aparece maquiagem, decoradora, arranjos florais. Isso na questão de curso. Depois, tem aulas de dança. Foi pedido o zumba e balé, né, em segundo lugar. Na questão de esporte, futebol, vôlei, futebol de salão. Segundo a secretária, a partir dessas informações, eles irão reestruturar as aulas disponíveis no CRAS do São Fernando.